America is near to Copacabana. It's a very beautiful place. There's Pão de Açúcar, sugar, sugar moon. Isso aí é segredo, não posso contar. Não, tô brincando. Eu acho que é muito particular assim, de cada pessoa, né? Mas tem alguns princípios básicos, tem que estar um pouquinho agachado, né? Para poder conseguir se deslocar mais fácil para chegar nas bolas. E acho que muita dedicação, né? Treinamento, faz com que você vá se aperfeiçoando cada dia mais. I don't like the game anymore. Because indoor I was the center, just block. And I enjoy the match. So sometimes I just block and hit, pass, trick. So for me, it's the beach volleyball. It's fun. No, depois daqui, só pensar em família, filhos. Chocolate, fritura, doce. Eu adoro chocolate, né? Assim, tenho que me controlar porque realmente não pode, né? Do tanto que a gente gostaria. Sometimes I eat because I need to be happy, but I know that that's not good for us as a player. That's not good. But sometimes Coca-Cola. Não, Coca-Cola, ai. Cerveja. Ai, boa. Mas infelizmente tem aí alguns anos que a gente não tem carnaval, né? Porque a gente está sempre jogando, a gente está sempre nos preparando, é bem no início da temporada. We don't have time for carnaval. We start the year one month before. So that's so hard for us, but after Olympic Games, after the worst part for training, then maybe we have time for carnaval. O primeiro torneio que eu ganhei foi em Palma de Mallorca, na Espanha. Então foi muito legal, foi uma sensação incrível. Né? Depois a gente tem aí a Áustria, que todo jogador quer poder um dia vencer, né, um campeonato na Áustria, porque é uma festa muito bonita. For me was the first in Athens 2005 when I won the first time one tournament in F5B. And the other one was in Klagenfurt with Larissa. 2014 was the first tournament for our team. It was so special. Thank you.